Salve, salve, galerinha do YouTube, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Alfa, além do sobrenatural, né? Hoje a equipe tá completa e hoje viemos fazer uma investigação numa casa aqui, uma casa abandonada, bem isolada, num local bem isolado, que as pessoas nos informaram que essa casa é bem sinistra e hoje nós vamos até ela, né? Hoje a Maju tá aqui do meu lado, de volta, né? Ela veio com todo o gás agora, né? Que passou esses dias sem gravar e tá de volta. A Kalima tá ali fazendo luz. Olha ela ali, a carinha dela, fazendo luz. E hoje a equipe completa, vamos fazer a investigação nessa casa e vamos ver se a gente consegue identificar alguma manifestação. Hoje tá uma noite muito fria, uma madrugada muito fria hoje. Mas estamos aqui na ativa. Vamos mandar um alô pra galera, né? Sim. Hoje nós fizemos a listinha, né, Kalima? Fizemos a listinha para nós... Já mandando um alô lá pra Kelly Pereira. Isso. E a família dela. Kelly Pereira. Isso, lá no assentamento. Sempre que a gente puder, a gente vai fazendo a listinha para mandar um alô para o nosso inscrito. Porque a gente tem que retribuir o carinho que eles têm pela gente, né? Volta e meia a gente encontra um inscrito que acompanha a gente. E ele sempre tá, assim, reconhecendo nosso trabalho, né? É. Tanto pessoalmente quanto nos vídeos. Então, nós vamos agora mandar um alô pra galerinha aí. E, primeiro que tudo, vamos não esquecendo da galera para se inscrever no canal, quem não for inscrito. E se puder divulgar o nosso canal, a gente fica muito grato, né? Às vezes a divulgação boca a boca é muito eficaz. Às vezes não, sempre é. Aí a gente estamos próximo aos 1000 inscritos e tem muita coisa boa pela frente depois dos 1000 inscritos. Então a gente tá pede aí a ajuda de vocês, né? Puder divulgar o nosso canal. E a gente estamos subindo as escadas, né? Tá engatilhando ainda o canal, mas vai dar tudo certo com fé em Deus, né? Então é isso. Mandar um abraço para o Arani. O Arani, mais conhecido como Aranha, o Aranha. É um dos nossos inscritos, né? Hoje ele me encontrou e disse: rapaz, manda um alô pra mim. O Aranha sempre tá assistindo o nosso vídeo. Valeu, Arani, um abraço. Continue assistindo nossos vídeos, viu? E tem muita coisa boa pela frente ainda. Clebson Matheus, o filho do Kel, meu primo. Um abraço, Clebson. Se prepara aí que você vai vir mais nós, vamos pra investigação. Viu? Ele disse que tem coragem, né? Vamos ver se ele tem mesmo. Se ele não tiver, o pai vem. Gisele Feitosa, a família Feitosa, filha do Jais, Vanessa Feitosa, a outra filha, o Jair Feitosa, que é o Jais, né? E a Vanessa Feitosa, a família Feitosa aí sempre assistindo os vídeos do Alfa, né? Audiência com certeza aí de vocês, a gente agradece. Mandar um abraço para Graça Alves, ela também sempre está assistindo nossos vídeos, né? E também para a filha dela, a Emily Gabriele. Um abraço para Emily Gabriele, ela também assiste nossos vídeos. Um abraço, a gente manda tudo para vocês aí. Deixa eu ver, eu tenho outra pessoa aqui. Agora aqui eu não estou entendendo não. Eu mesmo escrevi, eu mesmo não estou a... Maia Belino, parece. Esse nome aqui eu mesmo escrevi, galera, e não estou entendendo. Daqui, eu vou ver se eu consigo decifrar. Acho que é Maia Belina. Abelina? Abelina. Abelina. Sinceramente, eu não entendi não. Mas depois a gente descobre aqui esse nome, aí eu falo, se não der pra falar aqui, eu falo no outro vídeo. Vitória Ferro, a sobrinha de Carla, né? Aqui a gente manda um abraço pra Vitória, que ela também tá sempre ouvindo... Um abraço assistindo, né? A galera lá de Maceió. Ah, é a Nai. A Nai, a Avelino, que é a sogra, né? A sogra da Vitória. Descobri agora. De Maceió, um abraço. Um abraço aí pra galera de Maceió que tá assistindo nossos vídeos. Galera do Jacintinho. E se vocês puderem aí divulgar o nosso canal aí, a gente fica muito grato. A gente ainda vai também pela frente aí, depois de uns 1000 inscritos, tem uma campanha que a gente vai fazer aí. Que vamos visitar as cidades aí para divulgar o canal, né? E enquanto isso, se vocês puderem divulgar, a gente agradece. Que o boca a boca ajuda bastante.
E o Jean Lucas. Jean também está sempre assistindo nossos vídeos. Ele é um inscrito assíduo. Então a gente manda um abraço para essa galera aí, né, que eu falei agora. Nos próximos vídeos a gente manda um abraço para mais gente. Vocês lembram de alguém de cabeça? Querem mandar um alô para alguém assim que... No próximo vídeo a gente faz outra lista e manda mais. É, e você, Maju? Lembra de alguém? Não. Então vamos continuar, né? Então pessoal, nos próximos vídeos a gente manda um alô. A gente vamos descer agora aqui. Vamos descer e vamos... Deixa eu virar a câmera aqui. Pronto, nós vamos descendo aqui, ó. Que nós vamos agora em direção a essa casa. É uma casa na zona rural, né? E segundo as informações que nós tivemos, é uma casa que já está abandonada há muito tempo, ninguém mora. E é muito esquisito o local onde é essa casa. Aí a gente vamos lá ver se a gente se identificar alguma coisa, vocês vão ficar por dentro. Pessoal, vocês que estão sempre assistindo aí nossos vídeos, se vocês tiverem alguma sugestão de local que tem histórico de sobrenatural, pode passar pra gente. Pode ser nas redes sociais de qualquer um de nós três aqui. Que se tiver a possibilidade da gente ir fazer a investigação, com certeza. Olha, pra vocês verem como as meninas estão. Ó. Será que tá frio aqui? Muito frio. Olha. Maju tá ali, encolhida, que só um pintinho ali. Eu caí na besteira de vir sem um casaco ali. Tô congelando também. Então, pessoal, vocês já... É. Vocês já dão pra ver aqui o clima como é. Hoje não tá tão escuro. Vou mostrar pra vocês a lua ali em cima, ó. Porque a lua tá clara hoje. Mas tá muito frio mesmo. Já é bem tarde já. E... Nós vamos fazer essa investigação hoje. Mais uma, né, do canal. Na realidade, né, Kalima? Na realidade é o seguinte, nós estamos indo para uma casa que a gente nem sabe onde é, que a gente não viemos aqui durante o dia. Eu sei que nos informaram que passa uma cacimba, né, que é uma cacimba que tem aqui na frente, e depois da cacimba que é essa casa. Então, nós vamos ver aqui se a gente encontra essa casa e vamos fazer. A cacimba é aqui, ó. Ó, pessoal, quem não sabe o que é uma cacimba, é um local que o pessoal da zona rural usa pra pegar água, né? Toma água. É. É aqui, ó. Aqui. É uma nascente. É tipo, uma nascente de... Natural. Aí aqui. E eu já ouvi história também, Kalima, que essa cacimba, as mesmas pessoas que indicaram essa cacimba também já viram coisas aqui. Cuidado aí que tem água. Então, pessoal, nós estamos aqui se aproximando já da casa, né? Vocês vão ficar por dentro aí de tudo que rolar aqui. Esse é o Alfa Além do Sobrenatural, viu? Indo para os lugares mais interessantes, mais assustadores do YouTube, viu? Vocês fiquem ligados aí que tem muita coisa boa pela frente. Vai ter muita investigação interessante. E aguardem. E não esqueça de se inscrever quem estiver assistindo os vídeos, né? Que é muito importante pra gente. Deixa a Kalima aí na frente, que ela geralmente ela é boa de achar as coisas. Aqui embaixo já é menos frio, né? Quando desce o... Pessoal, olha, tô já escutando umas batidas aqui, olha. Escutando umas batidas aqui já, de lado. Essa é a hora, pessoal, que a gente já começa a ficar tenso quando escuta o barulho dentro do mato. Em breve, um inscrito vai ter a oportunidade de sentir na pele o que a gente sente aqui, né? Pessoal, nós estamos se aproximando aqui da casa. E que na realidade a gente não veio aqui durante o dia e não sabe onde é a casa. Só tem uma, acho que é ela ali, já encontramos já. Olha, pessoal. Deixa eu dar um close aqui, olha lá, pessoal, onde é a casa.
Olha que casa sinistra, hein? Ó, essa casa aqui que nos indicaram que tem segredos aqui nessa casa, né? Então nós viemos aqui hoje, o Alfa, na hora morta, mais uma vez na hora morta, madrugada, e vamos fazer a investigação nela, né? Vamos ver se a gente consegue. Kalima, tu sempre olha pra baixo, hein? Questão de cobra. Tu também, mano. E ó, pessoal, aqui, ó. Aqui é a chegada da casa. Da casa. Vocês acreditam que a adrenalina já começa a subir quando a gente já tá chegando na casa aqui, ó. Olha que casa sinistra, ó. É. Será que vai dar pra entrar pra dentro dela, Kalima? Eu acho que tá só escorada a porta, eu acho. Ah, rapaz, é uma casa de taipa mesmo. Não é, pessoal, aqui, ó. Acho que é. Tem mais nenhum passador, é? Deixa eu ver aqui se encontra. Tem que ser. É o jeito de passar. Tem mais nem passador, pessoal, a casa. Ué, olha pra aí, pessoal. Dá uma olhadinha nessa casa, a situação. Aqui só vem quem tem negócio, né? Pessoal, vamos dar uma pausinha aqui no vídeo, porque a gente vai procurar um lugar para ultrapassar aqui essa cerca. A gente volta já. Então, pessoal, a gente já ultrapassamos aqui a cerca. Deu um pouco de trabalho, mas conseguimos. E agora nós vamos agora explorar aqui essa casa, né? É uma casa de taipa muito antiga. Vocês já dão para ver aí nas imagens que é uma casa bem assim, tá com muito tempo e tá abandonada. E viveu aqui, as informações que a gente colheu é que viveu aqui uma família, né? E essa família perdeu uma filha aqui, que ela foi... A história que nós apuramos, né? Que ela foi picada pelo um barbeiro. E depois de um tempo, ela veio adoecer e faleceu aqui. E por conta disso a família foi embora e abandonou a casa. Aí hoje nós viemos aqui. E também existem relatos. Pessoas que passam aqui, próximo, dizem que já viram essa criança por aqui. No caso, o espírito já da criança, como né? Como fosse choro de criança. E choro também. O rapaz falou. É. Aí nós viemos aqui fazer a investigação na hora morta, né? E vamos ver se a gente identifica alguma coisa aqui relacionada ou não. Ou alguma coisa sobrenatural. Então eu já vou logo aqui, antes de entrar, vou ligar o K2 para a galera já ficar por dentro. Deixa eu ver aqui. Vou ligando o K2, ó. O K2 está operando em perfeito estado. E nós vamos agora, né, minha gente? Sim. Estão preparada? Sim. Uhum. Então façam as honras que eu vou na retaguarda. Como sempre, né, vamos pedir licença. Licença, a gente tá aqui com respeito, tá aberto. Tá. A gente tá aqui com respeito, fazendo apenas um trabalho. A casa, já deu pra perceber aqui que é bem, bem esquisita a casa, né? Segura ali, Maju, vai lá. Pera aí. Deixa eu... Que a porta tá se fechando. O que foi? Já viu? Com licença. É. Olha, pessoal, o clima aqui da casa como eu, tá vendo? Não, tem uma casa dessa, não é pra mim. Até agora o K2 tá tranquilo, né? E, olha, já deu. Olha, olha. Olha o K2. Olha o K2. Tem algum espírito aqui, pode se aproximar o K2. Olha. Pode dar sinal. Olha. Cheio de rachadura. Olha, pessoal, o K2 já tá dando sinal aqui, viu? Tem algum espírito por aqui? Se tiver, pode se aproximar aqui da gente. A gente viemos em paz. O quê? Aqui com certeza tem muito barbeiro.
pessoal, é aqui. Aqui nessa casa. Nessas casas de taipa assim do sítio, geralmente tem muito barbeiro. Olha, pessoal. Aqui foi o cenário aqui onde vocês veem que a situação da casa como era. Morou uma família muito humilde aqui. Esse quadro aqui, né? Talvez esse quadro seria até dela, né? Olha, pessoal, tem um quadro aqui, ó. Ó, tá vendo? Muito antigo, ó. Da Xuxa, né? E geralmente é criança. Né? E aqui, como eu falei no início ali, na entrada da casa, viveu uma família aqui e perdeu uma das filhas, os filhos, que era uma menina, que ela foi mordida, né? Aí contraiu a doença de Chagas e depois de uns anos veio falecer aqui nessa casa. E por isso a família ficou desgostosa e foi embora daqui. E existem relatos e algumas pessoas já viram algumas aparições dessa criança já por aqui. Escutaram chuva. É. O K2 deu sinal assim que a gente entrou ali. Olha o morcego aí voando. Obrigado, esse morcego pode atacar, né? Olha, pessoal, como é estreitinha a passagem aqui. Vou ver se eu consigo passar, né? Olha o K2. Olha o K2 aqui, ó. Tem algum espírito aqui, né? Opa, já me assustei aqui. Tem algum espírito aqui nesse cômodo? Se tiver algum espírito aqui que queira se comunicar com a gente, nós viemos em paz. Eu vou entrando aqui nesse cômodo com todo o respeito. Olha, pessoal, o Cadu está dando sinal, né? Fraco, um pouco fraco, mas está dando. Olha, aqui dentro, melhor aumentando aqui, ó. Oxi. Olha, gente, olha. Ave Maria. O que foi isso, hein? Oxi. O que foi? Eu não sei se você parece que tem uma vasilha de barro, acho que é de barro. Oxe, foi mesmo, olha. Tá toda quebrada, ó. Misericórdia, minha gente. Olha aqui, pessoal, olha. Olha. Eu não sei se eu filmei no início. Era tipo um negócio que não... Ela tava mais ou menos na minha, né? Oxe. Miséria, agora eu me arrepiei, né? Também. Olha, pessoal. Olha, só quem vê essas coisas aqui assim... É aqui assim ao vivo. A gente viu agora, ó. Isso aqui tava aqui, ó. Tava desse lado aqui, só que. É tipo um negócio, um fundo de um pote, né? Olha. Tem algum espírito aqui, é? Tiver, dê algum sinal no K2. Se tiver algum espírito, pode se aproximar. Nós viemos em paz. Não precisa ficar agressivo. Nós viemos aqui com boas intenções. Não vamos lhe fazer mal. Rapaz, e o susto que eu tomei agora? Eu vou continuar aqui. Olha que casa sinistra, minha gente. Olha. Olha, e esse quartinho aqui, cara? Não é pra aqui. Isso é um quarto. Poxa, é tipo. Olha. Mas esquisito é aqui esse quarto. Vai pra aqui, minha gente. Olha como é aqui, ó. Tem algum espírito aqui nesse cômodo? Cadê? Pode dar um sinal pra gente? Ó. Chico, como que é? Tem algum espírito aqui? Tem morcego, não é? Deixa eu ver. Ainda tem umas coisas bem antigas. Ué, ainda tem uma bolsinha. Será que era dela? Ué. Olha, pessoal. Bem antiga. Olha, tá vendo aqui, ó. É como se foram embora e deixaram essas coisas pra trás, né? É. A gente não sabe quanto tempo essas coisas estão aqui, né? De criança ali, ó. Mas vai faz muitos anos. E não veio ninguém mais morar aqui, né? Ficou um colchão aqui, ó. Colchãozinho. Tem algum espírito aqui? Se tiver algum espírito aqui que quiser se aproximar para conversar com a gente. Olha a roupa que a Lima tem aqui. Aí, eu não vou mexer, não. Não vou mexer, não, minha gente. Que eu não sei, né, de quem era essas coisas. Não vou mexer.
Pessoal, olha, a gente tava todo mundo aqui, ó. Como vocês viram aí na filmagem. E de repente, Ave Maria. Misericórdia, mano. Sai daí, Calima. Tu sabe? Vem, filma o que foi, ali. O que foi? Filma ali esse arame se balançando ali, ó. Cadê? Olha o arame se balançando lá fora, ó. Puxa, mano. Ué. Bota a câmera lá. Pera aí. Olha lá, ué. Olha. O arame tremendo, olha. Misericórdia, mano. Foi aqui nessa lata. Tô toda arrepiada. Foi nessa lata aqui, Calima. Você viu? Quando bateu na lata, o arame ficou tremendo. Rapaz, aqui tem coisa mesmo nessa casa. Olha. Se tiver algum espírito aí, dá algum sinal agora no K2 pra aproxima, mim. Aproxima. Se aproxime. Se aproxima aqui do K2? Pode se aproximar. Olha, tá vendo aí? É. Ué. Se aproxime, isso, dê sinal. Nós viemos em paz, não precisa. A gente não vai fazer mal a você, não. Parece que não gostou da nossa presença. Ué, ué, ué. Pode. Tá forte, tá chegando perto. Pode chegar no vermelho, se aproxime. Nós estamos aqui em paz, viemos fazer o bem, não vamos fazer mal a você, não. Não precisa assustar a gente. Se tiver algum espírito aqui precisando de alguma oração, dê sinal no K2. Rapaz, parece que ela ou ele, ou seja quem for, não gostou não da nossa presença. Parece que não gostou não. Olha o K2. Olha o K2, olha o K2. Olha. Olha, Calima, aqui. Tô vendo. Olha, aumentou aqui, ó. Olha. Olha. Aumentou aqui, viu? Oxi. Oxi. O que foi isso, hein? O que foi? É lá fora, é? Ô, minha gente, eu tô começando a ficar tenso aqui, viu? Eu tô muito apertado aqui. Olha o K2 como tá topado, olha. Olha o K2, Calima, olha. Olha. Tava do vermelho ali, mano. Olha pra aqui, olha aqui, tá ó. Forte. Aqui, Calima. Tá muito forte. Olha nessa sala aqui, tá ó. Tá muito forte, tá perto olha. Da gente. Você tá aqui nessa sala, é? Tá seguindo a gente. Olha. Sim, aproxime-se aqui do K2. Pode se aproximar. Tá aqui. Isso. Ó. Tá aqui. Chega no vermelho, pode chegar no vermelho. Tá aqui, né? Olha, pessoal. A adrenalina tá lá em cima. Olha a porta aí. Foi. O que foi, hein? Opa, que casa sinistra. Você viu onde aqui foi? Olha o K2, o K2. Olha, tô toda arrepiada. Eu juro que eu vi. Como se fosse uma pessoa. Misericórdia. Passando aqui pra trás. Eu vi. Eu não gosto quando eu sinto essa sensação assim no dia de observação. Olha, pessoal, é como se tivesse algo observando a gente. Olha. Essa casa é uma sinistra. Uma sensação negativa que eu senti. Essa casa é sinistra. Vamos fazer. E aí, vocês que acham? Vai fazer spirit box? Olha o K2, ó. Topou aqui, viu? O K2 quase no vermelho. Tem algum aqui, é? Eu fiquei meio. Eu fiquei meio assim dessa casa agora, viu? Olha, pessoal, a gente já está há um certo tempo fazendo esse tipo de investigação. E a gente... Escuta, se acostuma. Tu escutou o barulho? O rocado. Olha, batendo. Olha. Do meu lado esquerdo aqui, minha gente. Muito... Olha para aqui, o K2. Olha. Minha gente, olha. Só a gente que está aqui sabe. Misericórdia. E aí, vocês querem fazer o spirit box? Eu tô meio apreensivo aqui. Essa casa tem um. Ué, dentro da casa. Dentro da casa. Lá dentro. Foi dentro. Isso é essa aqui, viu? Ô, minha gente. Foi aqui dentro. Ei. Ô, minha gente, vamos embora daqui, bora. Olha. Ô, Calima, vamos embora que eu tô vendo algo ali aqui. Olha pra ali, ó. Poxa, você não tá vendo ali? Olha. Olha pra ali, minha gente. Misericórdia.
A menina. É a menina. Deixa eu cair. É a menina. Tá vindo pra cá. Tá vindo. Peraí. Roca dois. Levanta aí, mas... Levanta aí. Vai. É a menina. Vai passar rápido pra nós passar. É a menina. Vai. Chega, Maju. Roca dois. Corre. Puxa, já saiu de lá. Já saiu de lá, Calinho. Já saiu do pé de pau ali, ó. Olha. Olha ali, ó. Tava ali naquele pé de pau, homem. Saiu, ó. Saiu. Oxe, a menina. Saiu. Você viu os cabelos dela? Ai, meu Deus. Tava ali, ó, naquele pé de pau, minha gente. Vocês viram lá em avião, na filmagem aí. Vocês viram. O coração tá pulando agora. Tava ali, ó. Ó, ali, bem ali, ó. Ah, pois era ela que tava dentro de casa. Vamos embora. Ô, pessoal. Ó, o K2, ó. Vamos embora. Ó. Ali eu falo. Ô, minha gente. Peraí, Ju. Peraí, minha gente. Peraí. Oxe, o que foi? Tô vendo, corre! Ó o boi. Peraí, Calima, peraí. Peraí, Calima. Cadê Maju? Ô, minha gente. Peraí. Ô, minha gente. Onde ali? A menina lá na porta. Ô, pessoal. Eu juro que eu vi a menina lá na porta agora. Minha gente, vocês não têm ideia do que a gente viu aqui. Eu acho que a câmera pegou. Ela tá, você viu os cabelos dela preto? Vestido de ela branco. Ela apresentou ela pra mim agora. Ó. Oh. Eita, meu Deus do céu, o que é isso? O que é isso, hein? Ó, pessoal. Ó, a gente vai embora. A gente não vai fazer spirit box aqui porque nós vimos nitidamente. E naquela hora que eu me abaixei pra passar no arame, ela veio em direção da gente. Saindo de dentro do pé de pau. Foi o vulto que eu vi quando passou ali por trás da casa. Eu não falei naquela hora? Meu Deus, olha, pessoal. Passando ela. Olha, cadê? Eu tô todo arrepiado já. Vamos embora. Desligar o K2, né? Minha gente. Olha, pessoal. Vou mais não, passar. Logo a gente passando arame. Vamos encerrar na frente ali. Olha, a gente pode até voltar aqui, pessoal. Mas hoje não. A gente ia fazer o Spirit Box. Porém, a gente viu ali nitidamente. O cara. Rapaz, mas. Não, só sai. Olha, pessoal, deixa eu dizer uma coisa a vocês. Deixa eu voltar aqui pra cá. Olha, pessoal, o que a gente viu aí nessa casa aí. Só quem sabe quem tá presente mesmo. Eu acho que a câmera conseguiu pegar alguma coisa ainda. Mas nitidamente era uma menina com os cabelos pretos, de vestida com vestido branco. Você viu? Vestido branco. Quando a gente só fez passar o arame. A gente só fez passar o arame. Quando a gente passou o arame, que eu voltei a lanterna lá, não tava mais lá. Isso aí é uma visão, foi uma visão que a gente viu aqui. Entendeu? Então a gente, nós vamos encerrar, porque nós não estamos preparados. Não adianta a gente dizer que viu uma coisa agora ali e o psicológico dá pra... Não tem como. Porque eu tô me tremendo aqui. Se eu ver de verdade, não vai. Olha, tem algum cachorro aí, tá aqui. Então, pessoal, a gente não vai fazer Spirit Box hoje. A gente pode voltar aqui outro dia. Quem sabe a gente volta. Dependendo se as pessoas pedirem aí, a gente volta, faz o Spirit Box. Mas hoje a gente vamos parar por aqui. Porque a gente já conseguiu identificar o K2. Começou no K2, né? Foi. E a gente viu mesmo. Puxa, você viu, mas eu também. Olha, não é. Quem mais vi foi eu. As três pessoas viram. Eu vi e elas duas. Nós vimos. Casa, aí depois. Eu acho que a. Ô, Calima, interessante que quando a gente vê, é como se desse um choque. Ó, pessoal, quando a gente vê um negócio assim, dá um choque na gente assim. Que a pessoa só pensa em correr. Ninguém sabe a sensação que eu tô aqui. Então, ó, nós vamos encerrar por aqui, né? Vocês querem falar alguma coisa? Não. Querem ir embora, vamos embora. Tem barulho aí atrás. Barulho aqui atrás. Não tem barulho. A gente tá ainda embora, a gente tá ainda perto da casa. Minha gente, eu vou despedir aqui. Ó, pessoal. Parei aqui, Calima. Pessoal, nós vamos encerrar. Escutando barulho aqui, ó. Vários barulhos ao redor da gente. E o psicológico já tá lá em cima, a adrenalina. Nós vamos embora. Outro dia, vamos fazer assim, né minha gente? Outro dia a gente volta aqui. Se a galera quiser que a gente volte outro dia... Dá um comentário aí, comenta aí nesse vídeo. Se vocês quiserem que a gente volte, aí vocês botam aí, pede pra gente voltar. Que a gente vem mais preparado e volta aqui e faz o Spirit Box nessa casa. Porque hoje a gente não esperava ver o que a gente viu assim logo de primeira, né? Praticamente no começo do vídeo. Rápido. É, então vamos ficar por aqui, né? É. Pessoal, tchau, galera. Até a próxima, se Deus quiser. Vou finalizando andando pra frente. É. Então, ó, a gente tá indo embora agora. Viu?
E vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo, né, se Deus quiser.